Tudo bem? Tudo certinho com você? Bom saber que você está aí junto com a gente com mais um Esporte 10, começando o Esporte 10, o programa que mais fala de esporte na região. Detalhe, hein? Você pode ter o Esporte 10 no seu evento. Entre em contato com a gente através das redes sociais. E outro detalhe que a gente gostaria de destacar também, você assiste o Esporte 10 no canal 4 da NET, mas depois vai para o YouTube, assiste lá também. E ao assistir no nosso canal Esporte 10 do YouTube, dá um likezinho, aperta o joinha, porque isso faz com que impulsione os nossos vídeos. O YouTube vai entender que ele está sendo bem visto, vai ser bem quisto e de repente até patrocinado por lá, tá bom? Então não perca a oportunidade de estar colaborando com o Esporte 10. O Esporte 10 é um programa que dá destaque ao esporte e aos atletas da nossa cidade, da nossa região, do nosso estado, do nosso país, do mundo. É o Esporte em Alta aqui no Esporte 10. E como sempre acontece, Esporte 10 começa com as notícias da semana. Foi realizado em São Bernardo do Campo, São Paulo, a Copa São Paulo Veterano de Judô, a Copa de Catá e a Copa São Paulo Judô para Todos. A Copa São Paulo Aspirante também foi realizada lá. Quer dizer, a Copa São Paulo, na verdade, ela abre aí oficialmente as competições oficiais da temporada 2019 da Federação Paulista de Judô. Para você ter uma ideia, nesse período todo foram dois finais de semana, 4 mil atletas estima-se ter passado por lá. Bacana, hein? Movimentou. É o judô começando no ano de 2019 para a Federação Paulista de Judô. Muito judô nesse ano de 2019. E a gente continua ainda com o judô. O judô do Centro de Treinamento de Catar de São José dos Campos fez bonito na Copa São Paulo de Catar. É, os meninos lá, treinados aí pelo Sensei Coimbra, pelo Sensei Sogabe, pelo Sensei Leandro, essa equipe toda ali, fizeram bonito na Copa São Paulo de Catar. A equipe de São José dos Campos tem se destacado muito. E tem um apoio aí da Delegacia Regional de Judô, que tem à frente o Sensei Calazans Camargo. Catar em evidência aqui na nossa região. Parabéns aí a eles que fizeram bonito por lá. Ainda no judô, os atletas Michael Marcelino e Jefferson Santos sagraram-se vice-campeão da Copa Internacional de Bremen na Alemanha. O atleta Michael foi vice, lutou aí com o holandês, só perdeu a luta para o holandês, né? E o Jefferson Santos, Jefferson Bomba, ele lutou com o japonês. Na verdade, o Jefferson fez 7 lutas duríssimas, só perdendo a última para o atleta do Japão. Mas olha, subiram muito bem nesse campeonato. Parabéns a eles, que são aí da ADPM, Associação Desportiva da Polícia Militar, que tem à frente o Sensei Jefferson Santos. Grande abraço a ele, que faz um trabalho bacana. No judô, tá vendo que o judô tá em evidência. O judô, essa semana, tomou conta do Esporte 10. Atleta Maria Eduarda Diniz, do Projeto Olhar Futuro também da ADPM, Associação Desportiva da Polícia Militar, sagrou-se terceiro lugar na Copa Internacional em Bad Blankenburg, na Alemanha. Essa menina aí também, ela se tornou aí, ou está se tornando uma das favoritas para representar o Brasil no Pan-Americano e no Mundial. Ela que disputou foi terceiro lugar e detalhe, hein, por equipe, ela foi campeã. Tá bom? Nesse mesmo campeonato aí. Então, parabéns a Maria Eduarda. Ela que foi bonito em Bad Blankenburg, na Alemanha. Sai daí não, o Esporte 10 está só começando. Fica aqui com a gente.